O objetivo foi ativar. Seu time está capturando o ponto. Até a próxima, baby. Pega leve. Me cure. Este é o meu segredinho elegante. Confiante e elegante. Está capturando o ponto. Seu time capturou o ponto. Até a próxima, baby. Fúria das Neves! Hora da matança! Ah, pega leve. Ah, não se mexa um dano. Barbete configurado. Uma morte feliz aos meus pés. Fim do round. Ataque começa em 30 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Você novamente? Ataque iniciado. Capture o ponto A. Você vai. Mais um. Recuperada. Você vai. O objetivo foi ativado o ponto. Recuperada. Seu time capturou o ponto. Área do alvo está. Você vai ver. O ponto está sob ataque. Auxilie na defesa. Você vai. Mais um. Você vai ver. O ponto está sob ataque. Auxilie na defesa. Recuperada. Você vai ver. Você vai ver. Você vai ver. Mais um. Você vai ver. A recuperada. Queimem todos vocês. Mais um. Você vai ver. Mais um. Recuperada. Você. O ponto está sob ataque. Auxilie. Você vai ver. Não adianta se esconder. Recuperada. Luz, você vai sol ver. E lua. Mais um. Recuperada. Auxilie na defesa. Você vai ver. Destino chegando. Mais um. Mais um. O ponto está sob ataque. Auxilie na defesa. Você vai ver. Fim do round. Cinco, quatro, três, dois, um. Ataque iniciado. Capture o ponto A. Venha cá. Venha cá.
ver. Mais um. Recuperada. Você vai ver. O objetivo foi ativado. Fique paradinho aí. Você vai ver. Mais um. Você vai ver. Mais um. Seu time está capturando o ponto. Você vai ver. Recuperada. Você vai ver. Seu time. Você vai ver. Está sob ataque. Auxílio na defesa. Fique paradinho. Mais um. Você vai ver. Não é fácil lidar comigo. Recupera. Mais um. Você vai ver. Mais um. Você... Recuperada. Você vai ver. O ponto está sob ataque. Mais um. Recuperada. Seu time. Você vai ver. Você vai ver. Seu time. Recuperada. Mais um. Você vai ver. Luz do sol e lua. O ponto está sob ataque. Você vai ver. Na defesa. O chamado da morte! Você vai Fique ver. Paradinho aí. Recupera. Mais um. Você... O ponto está sob ataque. Auxilie na defesa. Você vai ver. O ponto foi perdido. Mais um. Destino chegando. Recuperada. Você vai ver. Seu time está capturando o ponto. Mais um. Recuperar. Fique paradinho aí. Recuperada. Você vai Seu ver. Seu time capturou o ponto. O ponto está sob ataque. Recuperada. Você vai ver. Recuperada. Você vai recuperada. O ponto está sob Mais ataque. Um. Auxilie na defesa. Fique paradinho aí. Não é fácil. Você vai ver. Recuperada. Você vai ver. Recuperada. Mais um. Você vai recuperada. Fim do round. Vitória. O melhor.